Vamos adorar o Senhor nessa noite. A quem temos nós, Jesus, além de ti? Vamos que agradecer o nome dele. Nós não temos nada, Pai, se não for a tua presença. Nós temos que agradecer ao Senhor todos os dias. Muito obrigado pela dádiva da vida. A quem tenho eu no céu, além de ti? E não há na terra quem eu queira mais que a ti. Estou apaixonado, desesperado de amor. Eu estou disposto a morrer por ti. E construirei no cume do monte um altar. E o sacrifício sou eu. E o sacrifício sou eu. Abro mão, parabéns aí pela apresentação. Esse é o nosso Festival da Canção, trazendo aí mais de 9 mil reais em prêmios. Lembrando que todos os nossos candidatos estão recebendo aí uma medalha de participação. E hoje tem muita apresentação vindo por aí ainda, tá? Vamos continuar aqui, recebendo agora Vini Souza, a música Volta Pra Mim. Boa noite, gente. Boa noite, jurados. Vamos lá? Amanheci sozinho
Vini, mandou ver aí, apaixonado, volta pra mim. Esse é o nosso Festival da Canção, é o nosso sexto candidato. E continuando aí com as nossas apresentações da noite, estamos ao vivo, né? Agora teremos uma banda aí, do Vitor Daniel, que por enquanto organiza aí rapidinho, para dar continuidade aqui ao nosso festival. Vou passar algumas informações do nosso festival aqui para vocês. Hoje estamos na semifinal da primeira categoria adulto. Serão 26 apresentações. 10 irão fazer a final no sábado, às 19 horas. Os 5 jurados estão avaliando os seguintes quesitos aqui no nosso festival: afinação, ritmo, interpretação, presença de palco e harmonia. Serão 5 notas de cada jurado. De 1 a 10, sempre a menor nota será descartada. Ao todo serão distribuídos 200 pontos e o critério de desempate seguirá o regulamento do Festival da Canção Agrivales 2023. Então, esse é o nosso festival, trazendo aí mais de R$9.000 em premiações para os nossos candidatos. Todos os nossos candidatos também estão recebendo aí uma medalha de participação. Já tivemos aqui hoje Banda Move, Renato Salves, Emerson Leal, Briane Fernandes, Vitor Emanuel, agora o Vini Souza. Daqui a pouquinho tem Vitor Daniel. Essa é a nossa quarta Agrivares. A apresentação Cicobi, 35 anos, Credivale, Feira da Agricultura Familiar e Agronegócio dos Vales. Prefeitura Municipal de Teoflotone, Interagir e Construir Juntos, Emater Minas Gerais, Governo de Minas, Governo Diferente, Estado Eficiente, Sebrae e Cinti Comércio. Tudo pronto aí? Só os últimos ajustes aqui e já teremos aí a nossa próxima apresentação. Lembrando que a nossa programação hoje vai até as 22 horas. Amanhã, também a partir das 16 até as 22. No sábado, também a partir das 16 horas, teremos as finais aqui da nossa competição do Festival da Canção. No domingo, a partir das 8 da manhã até as 14 horas. Lembrando que no domingo também tem aí a nossa meia maratona aqui da quarta Agrivales. Para você que não prestigiou aí os nossos estandes, quero te convidar a dar uma passadinha por lá. Tem muita coisa bacana aí pelos nossos estandes, trazendo tudo de produtos da agroindústria regional, comidas típicas, artesanatos, cursos, palestras, negócios. Meia maratona domingo, para você poder participar aí junto com a galera que gosta de correr um pouquinho, né? E daqui a pouquinho continua aí a nossa apresentação, só estamos aqui nos últimos ajustes. Lembrando que a premiação aqui do nosso festival são mais de R$9.000 em prêmios. E todos os nossos candidatos recebem aí uma medalha de participação. Então, aguarda um pouquinho aí e já falta só mais uns ajustes aqui para continuar aí o nosso festival. Thank you.